Olá pessoal, no vídeo de hoje a gente vai mostrar aqui as barracas que ficam no lado da matriz, na igreja de Nossa Senhora das Dores, em Juazeiro do Norte, que fica bem aqui no lado do Centro Apoio ao Romeiro, né? E a gente vai agora visitar essas barracas que ficam aqui no lado da igreja matriz, em Juazeiro do Norte. E vamos seguindo aqui, então. Já deixa aquele like, inscreva no nosso canal, que ajuda bastante o nosso trabalho. E vamos seguindo aqui nas barracas da matriz. E vamos vendo aqui as variedades que tem. Olá, bom dia. Bom dia. Aquelas rapaduras tão boas, tão bonitas. É na palha, né? É na palha. A partir de quanto essas daqui? Isso daí é preto, 10 reais de cima, R$ 1.000. Isso aqui. R$ 2, né? É, E tem aquela maiorzona grandona, né, ali? A grandona é 15. R$ 15, rapadura grande. É de qual engenho? Aqui. É de Barbalha. Engenho de Barbalha, né? É. Aqui em Barbalha é rico, né? Cheio de engenho lá, né? É, lá tem uns 4 engenhos. Lá, eu fui uma visita no engenho de lá, o engenho Padre Cícero. E lá é tudo ainda o modo antigo, né, de fazer tudo. Ainda mantém viva aquela cultura, né? É, vem que aqui também tem a. É o dono daquele rei morreu. Eu vi a notícia. Seu Antônio. E ele era jovem ainda, né? Era, não foi a operação que ele teve no rei. Mas foi de repente assim, não foi na hora. É assim mesmo, é a vida, né? É. A pessoa não espera nada, só que vive. A mulher acaba de estar vindo, né? É verdade. Aí os filhos estão tentando reerguer, né? Lá. É, ver se mantém a cultura viva lá do engenho, né? É, a mulher vive tá morrendo, né? É, eu vi lá, ainda tá um movimento. Onde, né? Quem entrava, né, pra fazer as visitas grandes. Tá lá na visita lá. Pois é, é assim mesmo, né? Seguir a vida. Vem aqui que tem muita rapadura mesmo. Tem uns doces aqui, né? Também. Que é doce de leite. E tem umas variedades aqui. Pô, tá certo. Então, obrigado, boas vendas, hein? E vamos seguindo aqui. Vindo as barracas na lateral da Praça da Matriz. Tem muita coisa boa aqui. Rapadura de goiaba. Olá, bom dia. Aqui tem muito doce pra adoçar a vida, né? Rapadura na palha. Muita coisa boa aqui, viu? A Romaria tá chegando, né? Já é. Aí o movimento melhora, né? Com a Romaria. É. São boas vendas, hein? É. Tem aqui o movimento das. E aqui fazendo a manual. Olá, bom dia. Fazendo na prática, né? Aí. Essa palha, a palha da bananeira. Bananeira, né? E aqui é artesanal. Rapadura na palha. Também é o engenho de Barbalho, né? Essa rapadura. É muito bacana esse trabalho. E as rapaduras na palha. Bom demais. Então, obrigado. Bom trabalho aí. Tá vendo? A gente tem um mel de abelha aqui, ó. Esse mel de abelha puro. Tá de quanto o mel de abelha? Essa garrafa. Esse mel de abelha. Mel de abelha? Isso é bom, né? 35. 35, né? Isso é que é o mel, o puro, né? É. É da italiana, né? Uhum. Vamos ver aqui. Isso aqui, esse mel é bom demais. E também serve como fazer remédio, né? Medicinal. É. Muito bom. E aqui é bom demais. Também tem rapadura na palha, né? Que é bem tradicional. Vamos seguir. Então, obrigado. Boas vendas, viu? Obrigado. E vamos seguindo aqui nas barracas. Aqui também tem muita coisa aqui, ó. Rapadura na palha. Olá, bom dia, moço. Tem muito doce aqui. Bom demais. E vamos seguindo aqui, mostrando as novidades das barracas. É o suco natural aí? Olá, bom dia. Isso aqui é a castanha do Catolé? É, castanha do Catolé. Isso aqui é bom, viu? É quanto esse cordãozinho? R$ 2. R$ 2, né? Isso aqui é bom demais. Aqui a variedade é grande de doces. Aqui a matriz já fica bem ali na frente, a igreja de Nossa Senhora das Dores.
Também tem o mel do engenho. E aqui também tem algumas cachaças artesanais, né? Cachaça artesanal. E tem aqui também. Muita coisa boa. Mas cachaça artesanal, minha mulher, muita coisa diferente, né, aqui. E vamos seguindo aqui por dentro das barracas. Aqui é a rua Padre Cícero, se não me engano. E vamos seguindo aqui, mostrar as novidades das barracas. Vamos seguindo aqui. Tem até o caldo de cana aqui. Olá, bom dia. Tá de quanto a cana, o caldo de cana? R$4, meu filho. R$4 aqui. Isso aí é bom demais, né? Mas R$3 dele também. Quem mandou um primeiro aí, vai embora. Essa cana é a cana? É a cana de fazer açúcar, fazer rapadura mesmo. É aquela já do engenho, né? É. Isso aí é bom demais. É bom demais. Nordestino que é nordestino, isso aí gosta demais. Da cabeça mesmo. Aqui é fazendo na hora aqui. Da cabeça chata, carrega a lata d'água na cabeça. É verdade. Tem a cabaça também aqui, ó. É, isso não tem cabaça, mas tem as cabacinhas perto aqui. As cabacinhas grandes ali. É isso. Isso é bom. Então, bom trabalhar aí, boas vendas, viu? Obrigado, meu irmão. Muito bom. Vamos agora. E vamos seguindo aqui. Vê que aqui já é um. Mais pra frente já é local onde tem alguns hotéis, né? Algumas pousadas. Os romeiros visitam e se hospedam, né? Mais na frente. E tem alguns ônibus também aqui. Acho que alguns romeiros já estão chegando, né? Porque já tá para chegar a romaria, que é a romaria de finados, aqui em Juazeiro do Norte. Aí o movimento já começa a aumentar um pouco mais aqui nessa parte, que costuma ser muito movimentada aqui em Juazeiro. Vê que tem algumas barracas de roupas. Tem algumas barracas aqui também, né? E a gente vai seguindo e mostrando o movimento na lateral da Igreja Matriz de Juazeiro do Norte. Vê que aqui já é um ônibus de romeiros que já deve ter chegado aqui na região, né? E tá seguindo. E mais ali na frente é as pousadas, né? Aqui é a pousada Bela Vista. Ali já é a igreja. A gente vai chegando aqui bem na frente da igreja para mostrar o movimento. Tem uma igreja muito bonita, né? Igreja Nossa Senhora das Dores. Então é isso, pessoal. Esse vídeo aqui foi para mostrar para vocês o movimento das barracas aqui em Juazeiro do Norte, né? Vocês verem que ainda não está bem movimentado naquelas barracas que costumam ser muito movimentado por turistas e romeiros, né, também. Aí mais para cima é a Praça Padre Cícero, né, que tem sempre abriga muitas pessoas em cima. O movimento é bom. E esse vídeo é esse, pessoal, foi para mostrar as barracas. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no nosso canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço a todos. Tchau.